Olá estudantes da terceira série, nesse vídeo vamos falar sobre verbos que expressam gostos e preferências, vamos lá? Vamos a reflexionar, que mais te gusta ser e que não te gusta nada? Não me gusta nada las películas de terror, que te gusta ser los fines de semana? Me gusta bastante ir al cine, ah e aí pessoal, que que vocês mais gostam de fazer? E, ou não gostam de nada. Ah, vamos a ver, vamos a seguir. Observaste que para expressar os gustos e preferências se usa o verbo gustar. Miren Exemplos. Me gustan los pájaros cantando. No me gusta peinarme por la mañana. Ok? A conjugação é diferente do português, tá? É uma conjugação especial. Vejam: Me gustan los pájaros. Pássaros, no plural, o verbo fica em gustan. Não me gusta peinar-me. peinar, -me. peinar -me é pentear o cabelo pela manhã, está dizendo. Tem um verbo aqui, daí vai ficar me gusta. Certo? Se acaso tivesse, é, a, quando tem uma, um outro substantivo fosse no singular, ficaria no singular, tá? Bueno. Observa as palavras destacadas em las frases. Me gusta la gente que vibra. A quem lhe gusta? Quem que gosta de gente que vibra? Como que eu vou saber? Eu vou lá no pronome me. O me se refere a quem? A Jo. Isso e Jo é a primeira pessoa do singular, certo? O pronome me é responsável por indicar a persona de la frase, sujeto de la oração, de la acción. Vamos a ver a quién, vamos, a mí, me, a ti, te, a él, él, a usted, le, a nosotros, nos, a vosotros, os, a ellos, a ellas, ustedes, les, ¿está? ¿A quién? ¿O pronombre ¿Y o qué? A mí me gusta la lluvia, a ti te gusta el sol, a él le gusta leer, a nosotros nos gustan, nos gustan los libros, a ellos y ellas les... Gustan las canciones, tá? O os, quase não utilizado no espanhol da América. Atenção, gente, atenção. Os pronomes oblíquos tônicos que aparecem na primeira coluna da tabela em espanhol são conhecidos como pronomes de preposição. São chamados assim porque sempre vêm precedidos da preposição, é, nesse caso, a preposição a. Então, é esse aqui, ó. A minha, a tia, a ele, a nosotros, a vosotros, tá? Pronome de preposição. E aí, nós outros temos os pronomes oblíquos átonos que aparecem na segunda coluna, e que são chamados em espanhol de pronomes de complemento indireto. Átono são os responsáveis por indicar a pessoa da frase. A mi, me gusta. Eu, aqui, pessoal, está. Nessa tabela aqui, metêles nos os pronomes oblíquos. Certo? E agora aqui nós temos outros verbos: encantar, parecer, interessar, apetecer e encantar. O complemento, o verbo e o que, que o sujeito gosta. É? Vamos a ver: me encanta o futebol, te agradam as séries de TVV, le apetece estudiar idiomas. Nos interessa conhecer tu país, a quem e o okay. que, de acordo? Certo? Então, nesse vídeo, nós falamos sobre verbos que expressam gostos e emoções. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!